Oiá é uma divindade que nasceu no lugar, na localidade chamada Irá, na cidade de Nupe, ao norte da Nigéria. Oiá era uma mulher que ela frequentava muitos mercados. Vou explicar o que mercados para o pessoal de hoje. Hoje nós temos aqui grandes supermercados e etc. E lá na África existiam os mercados, o local onde as pessoas iam oferecer as suas mercadorias, grandes feiras chamadas de mercado. E Oiá, ela andava muito por esses mercados, defendendo as mulheres, que Oiá era muito guerreira, aliás, foi a maior guerreira que já teve dentro da Nigéria. E ela defendia as mulheres da fúria, dos ataques dos homens, dos maltratos dos homens, e ela defendia as mulheres contra os homens, contra as atrocidades que os homens cometiam. E Oiá ficava muito pelos mercados. Nessa defesa, as mulheres convocaram ela para guerrear contra os invasores, inimigos vindo de outras cidades, e Oiá começou a guerrear junto com as mulheres contra inimigos vindo de outra cidade. Foi tão bem sucedida nessas guerras, nessas lutas, que o povo a colocou como rainha, princesa e depois rainha de Nupe, aonde ela tinha nascido. Essa localidade de Irá pertence a Nupe. Então, Oiá ficou como rainha de Nupe. E ali perto tinha uma cidade de Oyó, onde reinava Xangô. E Oiá fez muita intimidade com Xangô. A lenda, eu não gosto muito de entrar em lenda, mas a lenda diz que Oiá, ela primeiro casou-se com Ogum, que era o ferreiro, era o responsável pelo ferro, pelas ferramentas, e Ogum, ele era muito, como é que eu vou dizer, tinha uma aparência muito bruta. Ogum, ele era muito matuto, vamos falar assim, e Oiá lapidou ele, Oiá colocou ele como um homem da sociedade, um homem bem aparentado, que todos respeitavam, mas admiravam, porque antes Ogum só era respeitado, mas era temido pela sua aparência e pelos seus gestos bruscos. E Oiá lapidou Ogum. Depois de um certo tempo, desentendeu-se com Ogum e namorou-se de Xangô, que era, Xangô era muito mais culto, Xangô era muito mais bonito em termos de aparência, Xangô tinha um reino maior, e Oiá se encantou com Xangô e foi viver com Xangô. Então uniu o reino de Nupe ao reino de Oió, e Oiá também governou Oió junto com Xangô. E nesse governar Oió junto com Xangô, Oiá aprendeu com Xangô a manusear os raios, os trovões, os relâmpagos que Xangô a deu de presente, deu a ela de presente, né? Os raios, para que quando ele bradasse sobre os inimigos, amedrontasse, ela jogasse os raios e os afugentasse, ou queimasse, ou matasse. Então, Oiá é a deusa dos raios, enquanto Xangô é a deusa do trovão. Por outro lado, Oiá, quando estava ainda nos mercados, Oiá, ela recolhia os mortos, nas batalhas ela recolhia os mortos, colocava no lugar, encaminhava aqueles espíritos, enquanto as outras pessoas tinham nojo, tinham asco daquilo que estava ficando putrefato. Oiá não tinha isso. Ela encaminhava os espíritos e aqueles corpos, ela colocava junto lá do chamado Ibale, que é a terra dos mortos, né? E Oiá, por causa disso, ela ficou com um certo poderio sobre os mortos. Ela é considerada também o orixá que tem soberania sobre os mortos, chamados Eguns. Ela é que comanda a casa de Balé, como eu já disse, Balé é a casa dos mortos. Oiá comanda os mortos. Oiá, ela tem muita
intimidade, olha, ela tem muito acesso às chamadas Yaminha Xorongás, que são as chamadas mães bruxas, tá? Quando a gente fala Yaminha Xorongá, a gente tem a saliva, faz três vezes assim com a saliva, em respeito a elas, que são as mães dos pássaros da morte, as que mandavam os pássaros para matar as pessoas a quem elas sentiam que ofenderam elas e por aí vai. E Oyá teve acesso, Oyá também faz parte dessa sociedade das mães bruxas e amins. Oyá entrou em todos os cantos em que outros orixás não entravam. Oyá, ela ajudou a criar Logun Edé, que é um orixá filho de Oxum e de Oxóssi. E ele se encantou pela suavidade de Oyá, porque ele ia sempre, tanto nas matas, que era de Oxóssi, como nas águas de Oxum nos rios, ele ia e adormecia. E Oyá, vendo aquele menino adormecido, ela soprava os ventos, a brisa, para que mosquito, animal nenhum incomodasse aquele garoto, aquele menino. E o menino foi se encantando e tomou Oyá como uma segunda mãe. Então Oyá também é como mãe de Logun Edé. Oyá tem acesso aos mortos, Oyá tem acesso aos vivos, é a única orixá que transita pelos dois lados, pelo lado dos vivos e o lado dos mortos. Oyá é dona do fogo, porque ela, como foi muito, muito, muito amiga e amante de Xangô, então ela captou tudo que Xangô tinha de poderoso, inclusive o fogo que era de Xangô, ainda lhe pertence também, mas Oyá é quem comanda o fogo. Oyá teve também uma vivência com Oxóssi nas matas, que Oyá não dominava as matas, e nas matas ela se vestiu, se fantasiou de búfalo, para ver como é que Oxóssi vivia, o que que tinha nas matas, quais eram os segredos. E um dia Oxóssi descobriu que não era o búfalo, era uma linda mulher. E, vamos dizer assim, desmascarou, né, ela, que ela estava fantasiada de búfalo. Oxóssi desmascarou e teve lá uma fé, teve um romance também com Oyá. Mas Oyá também, nessa brincadeira de conviver com Oxóssi, ela também pegou o domínio das folhas, porque ela com o vento ela espalhou as folhas para todos os orixás, que as folhas só pertenciam a Ossan nas matas. Ossan era detentor das folhas. E Oyá um dia achou que todos os orixás tinham que ter cada um sua folha. E quando vinha passando Ossan com a cabaça de folha, Oyá mandou o vento e espalhou, tanto é que tem a expressão eu e assa, ó, minhas folhas, Ossan querendo catar as folhas, e daí cada um orixá pegou a sua folha e não ficou somente Ossan como detentor do segredo das folhas. Então Oyá transitou por isso tudo, não é por ser meu orixá, não é melhor do que orixá de ninguém, mas não existe dentro de Candomblé nada que se faça que não precise de Oyá. Oyá era carregadora dos ebóis, como eu lhe disse, nos mercados as coisas ficavam putrefatas e era Oyá que carregava, ela não tinha nojo, ela não tinha escrúpulo, como nós não podemos ter nojo nem escrúpulo em Candomblé. Então Oyá era carregadora de ebó, Oyá era encaminhadora dos eguns, Oyá era dona do fogo, Oyá é isso tudo. Agora, é uma mãe muito carinhosa, é uma mãe muito meiga, porque ela domina todas essas forças, mas ela tem um amor muito grande. Aqui ao lado, eu tenho uma estátua nigeriana de Oyá. Isso aqui é simbólico, Oyá grávida, aqui está a barriga dela e com as duas mãos, assim. Oyá grávida dos nove destinos, nove oruns, é os nove braços do rio Níger, que lá na Nigéria chamava rio Odo Oyá, rio de Oyá. E aqui ela pariu os nove destinos, os nove oruns.
Daí muitas casas têm uma, a expressão africana não é essa, mas aqui no Brasil se diz que o Iaô põe a mão nas dores, porque foi quando surgiu isso aí, ó, como está a estátua ali, essa estátua é nigeriana, como eu já disse, de Oyá parindo os nove caminhos, os nove Oruns, simbolicamente, porque Oyá, na verdade, ela nunca teve filhos, ela pariu simbolicamente os nove filhos, que desses nove filhos, oito nasceram mudos, e um nasceu com uma voz rouca, que nós chamamos de Egum, que é o último. Ele não falava direito. Egum é filho de Oyá, é o último filho. Os outros oito eram filhos mudos. Então essa é Oyá. Vai haver uma cerimônia de peregrinação de Inhansã. Oyá pediu, o meu orixá, para passar nove dias ou mais na casa de cada um filho de santo que tiver casa de santo aberta. E são 20 filhos de santo. Então, olha, a primeira casa vai ser aqui, casa de Rosânia de Bara. Como é que o Oyá pede para vocês? Que maneira, na prática? Através de mim, o que chamamos de incorporação. Aí os meus ogãs, minhas equedes, que foram eles... falam, entendeu? E tem também através do jogo de búzios, Ifá, que é a comunicação entre a matéria e o espírito, entre o concreto e o abstrato. Mas no seu caso foi de que maneira? As duas maneiras, as duas formas. Então Oyá vem para aqui amanhã. Tem a chegada de Oyá, chegando aqui, porque atravessou encruzilhada e tal, a minha que é de mais velha, que é de Jurema, irá dar Ossé. Ossé quer dizer limpeza. Vai limpar, vai vestir, colocar ela na altura que ela tem que ficar, arriar as comidas, vão ter rezas, os filhos de santo que quiserem, que puderem comparecer, vão comparecer, vai ter uma reza para recebimento dela. Oyá deverá chegar, chegar quer dizer possuir a minha matéria, que nós em Candomblé chamamos virar, não é virar com santo, virar no santo. Então, eu nunca fui um bandista, na Umbanda diz incorporar, mas também não está errado, incorporar, tomar o corpo. Mas vamos lá, não é uma palavra de Candomblé. Então, olha, vai vir, fica aqui uns dias no meio do barracão, sendo reverenciada pelos fiéis, aquelas comidas de santo arriada, depois elas são despachadas, e quando completar o tempo, Oyá sai daqui com toda a cerimônia ritualística, eu jogo para ver qual a próxima casa que ela quer ir, que eu já até joguei, a próxima casa é a casa de Luciano Dogum, aqui em Mendes. Depois eu vou jogar para ver a terceira casa, porque isso aí é pedido dela, porque como eu disse, são 20 casas de filhos, e eu quero ver qual é a sequência. O que já foi dito é que como meu pai de santo era do Oxum, então Oxum vai fechar esse xirê. A última xirê quer dizer sequência. A última casa que Oyá vai é a casa de algum filho de santo meu do Oxum. Tem ali a Fomutinha do Oxum, que é uma das mais antigas, está com 40 anos de santo. Tem casa aberta aqui perto. Tem Marquinho do Oxum, casa aberta em Pati do Alferes, que vai fazer 30 anos de santo. Tem Celcinho do Oxum também, né? Vai fazer 20 anos de santo, também tem casa aberta. Lourdes do Oxum, lá em Barra Mansa, Celcinho em Mendes. Lourdes do Oxum em Barra Mansa, também com 30 e poucos anos de santo, que também tem casa aberta, então tem quatro de Oxum com casa aberta. Vou ver qual dessas casas que vai encerrar essa peregrinação. Fico satisfeito você ter me entrevistado, espero ter dado minha contribuição e estou aberto aqui a perguntas se por acaso você as tiver. Tenho sim. Essa peregrinação é comum dentro do Candomblé ou acontece em algum momento especial? Não. Não é comum dentro do Candomblé. Eu, inclusive, nunca tive notícia de peregrinação de Oyá
ou de qualquer outro orixá dentro da casa dos filhos. Isso foi um pedido exclusivo dela. Até os filhos de santo ficam: meu pai, o que é isso? Eu digo: meu Deus, será que eu já estou indo embora? Não sei por que que minha mãe pediu isso, mas são pensamentos. Eu estou com 70 anos, mas me sinto ainda muito bem, graças a Deus, com disposição, sem problema de doença. E eu sou uma orixá, eu sou filho de orixá, eu gosto de orixá, eu visto a camisa do candomblé, eu não critico quem quer que seja, como fazem aí. Cada um faz da sua maneira, porque aprendeu assim e dá certo. O que tem de errado no candomblé e talvez em outras religiões são as críticas, enquanto nós deveríamos nos unir muito, como fazem os evangélicos, que têm até bancada. E nós criticamos uns aos outros, às vezes sem saber por que que estamos criticando. Essa minha entrevista aqui não é, desculpe, Chico, eu falar assim, com intenção financeira, porque não existe isso. Para quem vai me escutar, não existe intenção financeira, é contribuição. Exatamente para a nossa família de orixás, que nós aqui no Brasil chamamos candomblé. Então, isso seria uma peregrinação, essa peregrinação é algo inusitado. Então, isto. Né? Então, aí vem pensamentos, né, que são, pode ser os mais variados. Mas e o seu sentimento? O que que significa isso para você, Messias, essa peregrinação? Olha, isso aí até me emocionou. Por quê? Eu não esperava, não sabia que essa altura dos acontecimentos, com a idade que eu tenho, 55 anos de santo, eu iria passar por isso, que aliás é uma coisa muito boa, muito bonita, está sendo muito, muito, um aprendizado muito grande para mim. E o que que se passou na minha cabeça? Olha que coisa linda, a mãe querendo ir na casa de cada um filho, não é isso? Ela quer visitar, ela quer se sentir presente, os filhos vão dizer: minha mãe esteve na minha casa. Muito bonita a mãe visitar os filhos. Isso aí são os 9 caminhos, a peregrinação que Oyá fez lá na África, andou pelos 9 caminhos, 9 oruns, e ela está fazendo aqui no Brasil, com a minha presença, do meu Ebé e dos meus filhos. Ebé quer dizer minha comunidade. Eu sou Manuel Messias Conceição Souza, Messias de Oyá, filho de santo de seu Ielê Doxum, Ielê Pires Fernandes, de obrigação, neto de santo de seu Miguel Grosso. Minha família não era de candomblé. Minha família era muito católica, mamãe era filha de Maria, papai era congregado mariano, etc e tal. E eu, aos 14 anos, eu tive um problema de visão, vista, e que fiquei quase cego e não quiseram que eu operasse, porque tinha a tia minha, carnal, por parte irmã do meu pai, por parte paterna, né? Que ela tinha operado há muito tempo e tinha falecido por causa da operação. Depois foi descoberto que não era por causa da operação, é porque ela era diabética de último grau e naquela época não se conhecia isso. Mas nossa família soube bem disso depois, quando falou que eu ia operar, não quiseram de jeito nenhum. Uma tia minha e madrinha, também irmã do meu pai, disse: eu vou levar ele num lugar espírita. Me levou primeiro no centro espírita de uma mulher chamada Nair Sabak, lá perto do Engenho Velho da Federação, algum lugar ali que eu não me lembro muito bem. E era um centro tipo kardecista, alguma coisa, e eles disseram: o caso dele não é aqui. Aí essa minha tia me levou, contra a vontade de papai, no candomblé do senhor Oswaldo do Oxalá, que foi meu pai, meu primeiro pai de santo. E ele disse: olha, ele tem que fazer santo, recolher. Foi um rebuliço lá em casa, porque ninguém queria, ninguém gostava daquilo. Ainda mais falar que ia raspar a cabeça, ficar de resguardo, recolhido e tal. Foi um auê, terminei eu recolhendo. Fiz santo nesta casa, foi muito bom para mim, porque melhorou o meu problema de visão. Depois eu vim para o Rio de Janeiro, já depois de 5 anos de santo feito, vim para o Rio de Janeiro. Aqui me domiciliei, arranjei meu emprego, construí família, etc. Abri uma casa em Nilópolis,
estado do Rio de Janeiro. E por problemas de financeiros, o pai de santo não pôde vir para abrir minha casa, porque tinha que trazer muita gente, eu não tinha condições e tal, e mandou a mãe pequena, minha mãe Lourdes de Oxum, foi ela que abriu minha casa, que raspou meus primeiros iaôs, e dali eu vim a tomar a obrigação depois com o seu Ielê, meu atual pai de santo, que também já é falecido.